A PG Products é um dos melhores fabricantes mundiais de vidros blindados automotivos. Uma das três empresas que fornecem vidros blindados para montadoras alemãs. Os veículos BMW X5 blindados, por exemplo, que saem da fábrica para dezenas de países, recebem vidros fabricados pela PG Products. A PG é uma empresa brasileira com qualidade internacional, com escritórios no Brasil, México e Alemanha. Os produtos PG receberam certificações de qualidade nos mais rigorosos testes de temperatura, segurança, resistência, visibilidade e balística. Desde 2007, a PG é certificada ISO 9001. Estabelecida em 6.100 metros quadrados, no município de Cotia, em São Paulo, a PG Products trabalha com fornecedores que asseguram a máxima qualidade aos produtos PG. Carros, veículos militares, ônibus especiais blindados, veículos de transporte de valores, utilizam os produtos da PG. PG Products. Alta tecnologia em vidros blindados automotivos.